tá sabendo o que tá rolando hoje aqui na Casa Rô, né? Marcelo, eu tô super ansioso. Você tá também? Eu tô, e assim, seguinte, ó, vamos falar ali com o pessoal. Olha, estamos aqui na terceira edição da Casa Rô Conceito. Por que que eu trouxe essa pessoa de peso aqui para estar comigo? Por que que você trouxe? Não sei por que você me trouxe. Porque são mais de 24 arquitetos que formaram essa Casa Rô. Então hoje, Rô, você tá escalado para cobrir isso tudo comigo. Vai ser um verdadeiro passeio pelo mundo da arquitetura, design e decoração. Então, bora lá? Vamos? Eu tô aqui com Marília Costa. Marília, que graça o seu ambiente. Parabéns. Fala um pouco do conceito dele pra gente. Então, a ideia é que quando eu fui convidada pra fazer esse ambiente, a Rose me pediu que eu usasse móveis da loja. E como eu imaginei assim que o industrial tá em alta, né? Eu falei, vamos fazer uma pegada industrial, mas eu desconstruí um pouco aquela ideia do industrial minimalista e frio. Então nós usamos móveis industriais, mas usamos cor, textura, texturas, né? Para poder mostrar que o industrial também pode compor muito bem na sua casa e deixar um espaço aconchegante, colorido. A gente pode se sentir bem nele. Exatamente. Né? Verdade. Agora deixa eu te perguntar uma coisa. Tem funcionalidade aqui, sim, né? Sim, a gente se preocupa sempre com a funcionalidade, com a segurança, com a ergonomia. Então as cadeiras das meninas, nós colocamos cadeiras mesmo de trabalho, né? E as cadeiras para o cliente, nós usamos várias propostas diferentes dentro do que ela tem na loja. Então é um móvel que você pode ter na sua área gourmet, na sua sala de jantar, às vezes um casal jovem que gosta mesmo desse estilo mais despojado, mas que a gente vai dar um toque de sofisticação para esse estilo. Em qualquer ambiente, não é verdade? Em qualquer ambiente da casa. Parabéns pelo evento. Obrigada. Um espaço super diferenciado, num estilo street mesmo. Felipe Torelli e Marcela Mello, pensando em destacar a madeira tradicional dos móveis escolhidos com atmosfera urbana e industrial, com elementos de rua, street art, lambi-lambi, peças decorativas de artistas renomados, dando todo um contraste para um espaço com a carinha deles. Franz Rocha tá aqui comigo. Parabéns pelo ambiente, Franz. Obrigado, Franz. Muito obrigado. Primeira vez na mostra? Não, é minha terceira vez na mostra. Ah, já é veterano, já. Ah, já tenho uma experiência com a casa, com o pessoal da organização e tudo mais. Como que é participar pra você? É um prazer muito grande sempre estar participando da mostra, da Casa Rô Conceito. E fazendo, dessa vez, um espaço diferente dos outros que eu fiz, né? Eu fiz antigamente o espaço da blogueira e agora eu tô fazendo a sala de reunião. E aqui eu quis trazer um pouco de um aconchego para esse cliente que vai estar vindo aqui na loja, vai ser recebido pelo pessoal. Eu usei muitos tons claros para dar uma sensação de harmonia, entendeu? Foi isso. A gente se sente bem no ambiente dele, isso é inegável. É funcional também, sim, né? Isso mesmo, um ambiente funcional, onde o cliente vai estar aqui se sentando com as atendentes para poder fechar vendas, né? O que é isso que a loja quer. Fábio e Marcos aqui comigo, nesse espaço super diferenciado aqui da terceira edição do Casa Rô Conceito. Seguinte, qual foi a inspiração de vocês para criar esse espaço tão incrível? A ideia era para ser um espaço bem cara de Santos, praieiro, com vontade de mar, assim, com vontade de verde, ser descontraído. Nada muito burocrático, nada muito sério. A ideia era para ser bem divertido. Olha, eu sinto praia, eu sinto diversão, mas eu também sinto conforto e sofisticação. Tô errada? Não, sem dúvida, não está errado. E nós tínhamos também que unir vários móveis, entendeu? Vários tipos, estilos de móveis de área externa. Então a gente conseguiu, acho que, dar uma uniformidade com cor, com conforto. São móveis que podem ficar ao tempo. Bem interessante. E tem um jardim também, bem diferenciado, né? Tem, lógico. O Eric fez milagre, como sempre. Transforma tudo, fica muito lindo. Se vocês precisarem, óbvio, a gente indica. Vou falar, pessoal, vem conhecer. Bom, venham conhecer, o espaço ficou fantástico. Vou adorar receber todo mundo e contar um pouquinho da história daqui. Carlos Pardal tá aqui comigo. Tudo bem, querido? Seja bem-vindo. Obrigado. Carlos, qual que é a importância de um evento como esse que a Casa Rô tá promovendo para a cidade de Santos? Ah, eu acho que é muito importante, quanto você mais divulgar o trabalho dos profissionais
e mais os produtos que você tenha à disposição é muito melhor do que o teu cliente para São Paulo, como arquiteto, né? Meu cliente, eu vou para São Paulo. Mas a gente tem tudo aqui, essa mostra da Casa Rô é muito importante, a loja é muito bacana, o grupo está fazendo um trabalho muito legal. E eu acho que o mais importante mesmo é a gente conseguir reunir os profissionais que são extremamente competentes, todos que estão aqui, todos os que não conseguiram participar, inclusive, tem muita gente boa por aí, para a gente poder divulgar a nossa cidade mais ainda. A gente tem o Clube Design, que faz essa parte de divulgação, então é uma coisa a se complementar na cidade. Olha, aqui comigo Carla Felipe, uma das arquitetas responsáveis por um dos espaços aqui da Casa Rô Conceito. Primeira pergunta, terceira edição de Casa Rô Conceito e estreando aqui na terceira edição, como que é para você isso, Carla? Muito especial, uma família trabalhadora que esteve aqui o tempo inteiro, uma mostra como essa, né? Com ambientes muito integrados, então estou muito feliz de participar dessa edição. Olha, eu entrei aqui no seu espaço e já senti uma atmosfera diferente. Você tem um toque todo peculiar, né, Carla? Você tem esse cuidado de trazer algo com a sua assinatura para o espaço? Sim, aqui a gente assina a vitrine, que é uma caixa de vidro e aço, bem virada para o canal 3 e toda a fachada. Então, a responsabilidade de fazer uma coisa que tivesse a identidade da marca, da Casa Rô. E eu quis uma coisa com muito movimento, com muita modernidade, mas aqui dentro os materiais são todos brasileiros, de várias regiões do Brasil, de artesãos, fibras, materiais para ficar ao ar livre, né? Como esse ninho, que é uma peça bem natural, com tramas, materiais com tecido náutico. Então, eles têm uma gama muito grande, né? A Casa Rô tem uma gama muito grande de materiais que podem ficar nas varandas, que hoje em dia são as queridinhas de qualquer projeto, né? Bom, então tá feito o convite aqui, venha conhecer o espaço da arquiteta Carla Felipe. Terceira mostra Casa Rô Conceito, eu tô aqui com Carla Rodrigues e Via Pellegrini. Tudo bem, meninas? Sejam bem-vindas ao Ponto de Encontro. Queria que você falasse um pouquinho sobre a importância de um evento como esse para a cidade de Santos. É muito bacana a gente ter uma loja grande, com uma diversidade de projetos e estilos, vários profissionais. É a primeira mostra que a gente participa em parceria com ele. Que legal, sejam bem-vindas. Obrigada. Espero que o pessoal goste do nosso projeto. E eu já estou gostando muito. E a cidade merece uma loja maior como essa, para a gente ter uma diversidade, tem bastante produto assinado, de conceito, tá muito interessante. É verdade, agora você falou em conceito, queria que você falasse um pouco, Carla, sobre o conceito de vocês. Qual foi a concepção do espaço aqui de vocês? Nós tentamos mudar um pouco do nosso habitual, a gente usou móveis um pouco mais escuros, a padronagem do tapete no chevron, que está sendo bem usado, e a gente também, junto dessa atmosfera um pouco mais masculina, a gente trouxe a natureza para dentro do ambiente. Que bastante hoje... verde, é que eu reparei, verdade. É uma tendência que também traz muito aconchego. Hoje, que a gente tem os ambientes cada vez menores, é muito importante trazer a natureza. Porque eu acredito que seja um desafio proporcionar um ambiente chique, elegante e ao mesmo tempo aconchegante, não é isso? Sim, bastante. Agora estou aqui numa sala de estar super moderna e elegante da arquiteta Beth Mota, que conceituou tudo isso no estilo preto e branco. O destaque fica por conta do sofá, que é uma peça única aqui na Casa Rô Conceito da terceira edição. O tapete também, em preto e branco, é algo bem potencial do estilo da arquiteta. E olha, vocês têm que vir aqui para conhecer pessoalmente a mesa, o lustre em detalhes dourados, só conferindo pessoalmente, hein? O convite está feito. Maria Pierdomenico está aqui comigo. Maria, primeira vez aqui no evento? Sim, na Casa Rô, primeira vez. Qual a impressão? Ah, o espaço, todos os espaços estão lindos, né? Os móveis conceituais, todos os ambientes ficaram bem legais. E a troca com os outros profissionais? Ah, foi bárbaro, né? Porque cada um ajudando o outro, isso que foi muito bacana.
E fora a parceria da própria loja, do Alfredo, da Rose, que foi muito bacana isso. É um tradicional, né? Sim, a participação deles direto aqui no evento. E o suporte todo, isso que é importante. Nas próximas mostras a gente pode contar com a tua presença, então. Com certeza, é muito bacana trabalhar com eles. Parabéns pelo teu ambiente, o pessoal de casa está vendo. Muito obrigado e sucesso para você. Obrigada. Olha, você sabe quando alguém tem uma ideia de sucesso? Batalha por ela, luta por ela e conquista tudo o que quer? Essa dupla aqui, olha, é mãe e filho. Chega um pouquinho mais pra cá, Alfredo, pra gente ficar apertadinho aqui. Mas tem, olha, uma inspiração pro trabalho, um dom, um talento que gerou tudo isso aqui, essa terceira edição já da Casa Rô Conceito. Vou começar pelas mulheres, né? Vamos ter um cavalheirismo. Quem manda em tudo? Opa, dona do dinheiro. Rose, eu queria que você explicasse qual a tua sensação, né? O que você tá sentindo em ter o orgulho de ter mais uma loja com tantas pessoas super queridas aqui hoje? Então, na verdade, eu não esperava tanta gente. Eu tô muito feliz, tô mega feliz. Quando eu cheguei aqui hoje, que eu tava virando ali a esquina, que eu vi tudo iluminado, eu falei, nossa, eu vim da Casa Rô, lá da Senador Feijó, você sabe disso. Então, pra gente ir crescendo devagarinho e atendendo a necessidade de todo o público, de cada arquiteto, cada cliente final, um sofá maior, um ambiente maior, o que eles precisam. Então vamos aumentando, vamos pesquisando, procurando atender e aumentando mais esse ambiente, né? Essa loja grande para que nós pudéssemos atender toda essa demanda. Então, isso aqui é um sonho pra gente, é um acontecimento e é uma realização, ainda mais com o meu filho me acompanhando desde sempre e escolhendo seguir o que eu escolhi também. Isso para mim é um orgulho, ele está do meu lado, é meu companheiro, ele me completa e eu completo. E com isso a gente oferece para os nossos clientes e arquitetos tudo o que eles precisam para que a gente possa então entrar nas casas deles e deixar aquilo mais bonito e cada vez mais. Rose, acho que para você é um sonho em duplo sentido, né? Primeiro como mulher empreendedora e guerreira, batalhadora das suas coisas e como mãe, porque assim, Alfredo Bordalo, gente, para quem não conhece, é um trabalhador, um cara guerreiro de mão cheia. Ele vai lá, ele realiza. Pessoas que realizam hoje em dia são raras. E Alfredo, eu conheço, posso dizer que parabéns, Alfredo. O que você está sentindo hoje? Realizado, completo. Eu e minha mãe a gente até conversou hoje, antes de vir. Acho que a gente nem imaginava chegar aqui. Pra gente, a loja Conceito da Azevedo Sodré já era o nosso ápice, né? E quando a gente teve a ideia e devido à demanda, realmente a necessidade de ter ambientes maiores, um espaço maior, virar essa esquina, ver tudo aceso, a casa repleta de gente, lotada de profissionais, clientes, né, que já compraram conosco, é sensação de realização e de dever cumprido, de um trabalho realizado com maestria, não só por mim, não só pela minha mãe, pela nossa equipe de vendas, equipe de entrega, administrativo, pós-venda. É injusto dar o crédito só a mim e a ela. Eu acho que a Casa Rô é uma equipe e essa equipe se tornou uma família e por conta disso a gente obtém resultados positivos e que eu espero que cresça cada vez mais e que nós consigamos agradar o mercado cada dia mais. Olha, com certeza, ninguém tem mais dúvida, nem vocês, nem ninguém. Vocês são uma dupla de sucesso, um complemento o outro, como a Rose disse, mas estamos agora, nesse momento, num espaço que não foram vocês que criaram, né? Dois arquitetos super especiais, Gabriel Fernandes Gil Medeiros, fizeram a festa aqui nesse espaço e é isso que a gente vai mostrar agora pra vocês. Lugar incrível com Gabriel Fernandes de Medeiros. Gabriel, o que você pensou para se inspirar aqui? A gente se inspirou em Míconos, né? Um dos assuntos mais falados da atualidade. Então a gente trouxe toda aquela coisa da Grécia para dentro da Casa Rô, né? Esse ano. Gil deu todo um toque pessoal também aqui, né? A gente tem uma boa personalizada, tem um pouquinho da gente aqui, muitos artigos pessoais, bastante coisa artesanal, bem a carinha do que eu e o Gabriel tem apresentado no decorrer da nossa carreira. Olha, essa duplinha, meu amor, quando se junta, olha, é sucesso total, né, Gabriel? A gente acha que talvez sim, né? Agora, Gil, faz um convite aí, pessoal, vir pra moto. Gente, a loja tá de portas abertas, tá tudo lindo, extremamente diferenciado. A loja realmente tá de cara nova.
Gente, eu tô com nada mais, nada menos que Lenice Cardoso aqui do meu lado. Tudo bem? Tudo bem, tô ótimo. Seja bem-vindo ao Ponto de Encontro. Fala um pouquinho do conceito aqui do ambiente pra gente, por favor. Um conceito familiar, né? Uma sala conjugada, sala de jantar, convencional. Mas eu fiz um tema bem familiar para o Natal, que é Santa Harmonia, e criei aqui os espaços, homenageando todos os funcionários da empresa, levando, considerando como se fosse toda a nossa família, né? Que estamos na época do Natal. E são móveis lindíssimos, né? Casa Rô sempre se superando e a gente fazendo aqui o melhor que nós podemos com os móveis deles, né? Primeira vez na mostra? Não, eu já fiz as outras mostras deles, essa já é a terceira, né? Vamos para a quarta agora, que vamos, já está em breve, vai ser Casa Rô Quartos. Nós vamos também dar uma proposta bem bacana lá. Ah, legal, então você já é figurinha carimbada, então já. Sim, graças a Deus. A gente vem trabalhando bastante, mostrando o nosso conceito. E a loja está linda, né? Todos os seus espaços muito grandes. E é isso, a gente vai tentando aí fazer o melhor, né? Doutor Paulo aqui comigo, arquiteto responsável por um ambiente clássico aqui que as pessoas amam, né? Um living, como que foi conceituar isso? Eu pensei num ambiente mais rústico, que pega a madeira, o teto, a rusticidade do ambiente e que eu brincasse muito com a iluminação. Então eu fiz os painéis em LED, com luz indireta e que ficasse um ambiente mais aconchegante possível, mas que arremetesse a esse ambiente rústico e praiano. Olha, a hora de descansar, relaxar e buscar a paz, geralmente, é a hora que a gente vai para a nossa casa. E a JM Arquitetura pensou especificamente nisso e criou um ambiente super relaxante. O espaço Lar Leve Lar foi projetado em busca de transmissão de paz e tranquilidade, trazendo eliminação do cansaço e auxiliando na purificação do ambiente. Léa Souza está aqui comigo, um ambiente moderno, não é isso, Léa? Fala um pouco do conceito para a gente. Então, é um ambiente que eu pensei para a gente receber um cliente, né? Para poder mostrar todo o projeto que ele já pensou, já projetou. E aí é um ambiente que fica acolhedor. É verdade, ao mesmo tempo muito moderno, eu achei. Umas linhas, né? É, sim. A gente tem que estar com as linhas retas. A gente está com uma cristaleira também bem, bem bacana, bem bonita, umas peças para dar uma decoração, só alguns pontos para dar uma decoração bem gostosa. Lúcia Navajas está aqui comigo. Lúcia, parabéns pelo ambiente. Obrigada. Qual foi a inspiração? A inspiração foi remeter ao passado, os quadros em medieval, com temas medievais de um rei, uma rainha, trazer todo esse passado no presente, mas com uma projeção para o futuro, com as mesas super modernas, muito metal e formas sinuosas, é todo esse conceito contemporâneo. Uma verdadeira viagem no tempo, na verdade, né? A gente vai do passado ao futuro em apenas um ambiente. Isso, são tudo de bom que teve no passado, uma lembrança assim muito sutil, colocada no presente atual, mas já com uma tendência futura, que é dar importância ao nosso passado. E quem nunca sonhou com uma cozinha top, gente, top e funcional? A arquiteta Leandra Ferreira trouxe esse conceito para a terceira edição do Casa Rô. Sim. É, assim, o ano passado eu até participei, fiz também uma cozinha funcional, como a Rose e o Alfredo amaram. Eu vim com uma outra linguagem, né? Eu fiz uma área externa, hoje eu fiz a área principal aqui, então vai funcionar como também uma área de eventos, né? Então, bem conceitual, a gente também agregou com os móveis da SCA, então os planejados todos da cozinha SCA e complementou com os móveis da Casa Rô. Leandra, que também teve a criatividade, aquela inspiração para fazer um espaço com lareira também, né? Sim. É, a pedidos, como a gente acaba fazendo, atendendo os clientes de casa de praia, né, aqui para Santos ou para o Guarujá, eles também têm casa de campo. Então a gente precisava
pontuar, né, um pedido da Rosa e do Alfredo aí de a gente mostrar um espaço com a lareira. Então ficou bem convidativo com essa questão de ter uma lachese, um espaço para tomar vinho, aí agregou bastante o espaço. Seguinte, nesse ambiente que eu tô, dá vontade de olhar pela janela e ver se eu acho a Torre Eiffel, porque, gente, é uma mistura aqui de inspiração francesa com o Brasil Império. E eu tô aqui com as responsáveis por esse ambiente classic, né? Casa Rô Classic, aqui a Cláudia comigo, a Daya. Conta um pouquinho disso pra mim. Olá, Marcele, foi muito gostoso. A Casa Rô, Alfredo com a Rose, nos incumbiu de participar do novo conceito da escolha de que seria o Casa Rô Classic, os móveis clássicos, para a identidade dessa cidade, nossa região tão quente. Então nós trabalhamos muito com linho, com móveis claros, patinados, e está muito interessante, uma coisa muito refrescante para uma cidade tão quente, né? Daí é o seguinte, você tem uns toques aqui de pinturas à mão, vocês tiveram esse cuidado também, né? Foi muito especial, a gente teve uma artista aqui com a gente, foi a Selma Fucai. Ela ficou semanas pintando cada detalhe e fez uma releitura do nosso tapete à Busson ali na outra parede de jantar. Ela fez a inspiração dela e ficou assim o resultado que a gente não esperava. E incrível! Então você também vem aqui conhecer essa linha clássica da terceira edição do Casa Rô Conceito. Mariko Yamauchi está aqui comigo, seja bem-vinda, Mariko. Obrigada, obrigada. Primeira vez na mostra? Na mostra, sim, com o maior prazer, estou muito feliz de participar dessa mostra, dessa nova loja. Tão importante essa mostra para a região, né, para a cidade, não é isso? Muito, muito. E um prazer enorme fazer parte, o Alfredo, a Rose, os amores. E tá linda a mostra, os profissionais super competentes. Cada ambiente é mais lindo que o outro. Você é uma profissional muito competente também, um ambiente lindo. Qual o conceito? Eu quis fazer um home, né? É um home, mas um conceito mais natural, uma proposta mais natural. Aconchegante, não é? Muito aconchegante. É, tirar um pouco daquele conceito frio, escuro do home. Então, trazer uma sala do litoral com peças naturais, peças que lembram a natureza, bastante paisagismo, bastante linho, madeira, e fazer uma casa de praia. Aqui num living maravilhoso, aqui comigo Tainã e Yasmin. Bom, quero saber o conceito que vocês usaram, porque isso aqui tá magnífico. Obrigada, a gente quis misturar um pouquinho os estilos, predominando sempre o estilo moderno, a gente brincou um pouquinho com as cores, com as formas geométricas, a mesa no granito preto, então ficou uma mescla bem bacana. Agora é o seguinte, vocês também brincaram com a questão retrô aí, né? Porque eu tô olhando para algumas coisas aqui me remetendo à infância. É, a gente gosta dessa mistura do moderno com retrô, a gente acha que fica bem aconchegante, né? Bom, então mais um convite aí, mais um espaço sensacional para você conhecer aqui no Casa Rô Conceito. Roseli Feijó está aqui comigo, parabéns, obrigada, pela obra. Obrigada, obrigada. Então, esse meu espaço foi um prazer poder participar dessa mostra, uma casa muito bonita, os móveis muito bonitos, a gente conhece o trabalho do Alfredo e da Rose, o quanto eles se dedicaram para chegar nisso. E eu procurei ter um espaço bem modelo do que a gente tem hoje dos apartamentos, que são apartamentos mais compactos, que às vezes só dá um destaque numa parede, onde a gente consegue montar dois ambientes, do estar e o jantar. São móveis com proporções menores, principalmente a mesa de jantar, mas é o modelo que a gente tem hoje das unidades, né, de apartamento. O que deu um grande destaque, eu procurei ter um ambiente assim bastante elegante, claro que essa poltrona linda. Que é uma graça, gente, essa poltrona. Um show, um show. Um desafio prazeroso, não é? Foi ela que realmente me inspirou e puxou todos os detalhes da cor. E aí eu tentei achar uma parede que desse um destaque, que é normalmente o que acontece nos apartamentos. Márcia Debs, que na verdade é uma fada, que está proporcionando uma chuva de pétalas aqui na mostra. Parabéns! Obrigada, muito obrigada. Fala um pouco do conceito pra gente. É uma sala de atendimento. Eu me inspirei na primavera, na verdade. É uma coisa bem feminina, delicada. Com vida, né? É, trazer a natureza para dentro do ambiente, né? Não só pela menção do papel, né? Que remete à planta, a flores,
mas pela madeira, pelo uso da madeira, um ambiente bem elegante, sem ser exageradamente sofisticado. Delicado, não é verdade? É, sem dúvida. Infelizmente, a televisão ainda não tem cheiro, é aromatizado aqui. Que cuidado, gente. Parabéns. É a primeira vez na mostra? Na Mostra Casa Rossi. É? Na Mostra Casa. E venha muitas outras vezes, viu? Obrigada, viu? Obrigada. Julieta Murar, arquiteta responsável pela entrada da terceira edição da Casa Rô Conceito. Ju, qual que foi, o que que você idealizou para cá? Então, o que eu imaginei, essa é uma casa que já tinha uma personalidade. A minha ideia foi realmente entrar com algo novo, descaracterizar o que a gente tinha, né? Então eu fiz como se fosse uma convergência das paredes para a porta de entrada e do teto também, como se estivesse chamando as pessoas para entrar, convergindo para a porta, como se as pessoas realmente estivessem sendo levadas. A ideia foi essa, e aí o revestimento 3D, e aqui o nome da Casa Rô com essa iluminação indireta, e a rampa que termina junto com os degraus, criando uma unidade. Então, a ideia foi realmente fazer algo novo, diferente da casa, e que chamasse as pessoas para entrar aqui, para ver o nosso espaço. Bom, Julieta arrasou nessa entrada, mas também tem espaços da Julieta Murar aqui dentro da Casa Rô Conceito Terceira Edição. Então você tem que vir para conferir, hein? Vem comigo. Marcele, muito obrigado. Fiquei tão à vontade aqui. Primeiro porque eu tô com você, né? Você me deixa muito à vontade. Você me chama de Rô, a gente gravou na Casa Rô, entendeu? Você gostou? Eu amei. Agora, a pergunta que não quer calar. Você já escolheu os móveis para sua casa? Foi difícil de escolher, porque um melhor do que o outro, né? Mas escolhi sim, já tinha até pedi para entregar já. Eu ainda estou em dúvida, então vou te fazer um convite para quem está assistindo a gente. Venham pessoalmente aqui na Casa Rô conferir tudo isso de pertinho. Mas agora você fica com... Jornal da Band. Para com a brincadeira, hein? Esse programa é sério. Agora, o Santos Fashion Week. Para com essa palhaçada. Ó, a Cláudia chegou pra gente gravar. Parou a palhaçada, hein, Brasil? Sou a séria. Oi? Sou a séria, né? Eu sou séria? Nem um pouco. TVB, afiliada integrante da rede Bandeirantes de Televisão.